minha mãe nasci fadista, mora fado no meu peito. Não se canse, não insista, não há ninguém que desista quando vive satisfeito. Não lhe dei maior cuidado, este modo de cantar não destino marcado. Quando sofro canto fado, antes isso que chorar. Não destino marcado, quando sofro canto fado, antes isso que chorar. Quem chora dá a saber, a má sorte que lhe cabe. Neste meu jeito de ser, posso cantar por sofrer, não o digo e ninguém sabe. Um fado é triste solidão, fado existe em todos nós. Cantar fado é um condão, é dar fala ao coração e viver com essa voz. Cantar fado é um condão, é dar fala ao coração e viver com essa voz. É cantar vivo contente, tenho a sorte que Deus quis. Quando o fado é permanente, há tristeza a quem o sente, mas quem o canta é feliz. Minha mãe nasci fadista, mora fado no meu peito. Não se canse, não insista, não há ninguém que desista quando vive satisfeito. Colchetes de ouro, aperta o teu coletinho. Dá-me lá colchetes de ouro, aperta o teu coletinho. O coração que é de nós dois deve andar conchegadinho. O coração que é de nós dois deve andar conchegadinho. Para ficar mais lindo ainda, tem um coletinho de rendas. Aqui trago a minha querida, a mais modesta das prendas. Não quero que tu te ofendas, nem que tomes por desdouro. Não te ofertava um tesouro digno do teu coração, mas dados por minha mão. Toma lá colchete de ouro, mas dados por minha mão. Toma lá colchetes de ouro, são minúsculas estrelas que se perderam no ar. E a lua para reavê-las pôs da talaia luar. E ainda as pude apanhar no meu noturno caminho, e fiz delas com carinho estes colchetes, portanto, minha boneca de encanto, aperta o teu coletinho. Minha boneca de encanto, me aperta o teu coletinho. Se fores de noite à rua, deves guardá-los com jeito. Não quero que a dona lua toque ao de leve o teu peito, que eu sempre guardei respeito pela grandeza dos tóis.
mas vim a saber depois e fiquei compenetrado que deve ser respeitado um coração que é de nós dois, que deve ser respeitado um coração que é de nós dois. Maria, na quinta-feira, dou-te um chale de merino. Como queres ser cantadeira, segue lá o teu destino e viva à tua maneira. Como queres ser cantadeira, segue lá o teu destino e viva à tua maneira. Mas toma muito cuidado, porque o fado tem seus quês. Canta de chale traçado, põe o lenço português, porque assim é que é o fado. Canta de chale traçado, põe o lenço português, porque assim é que é o fado. Há quem te vá censurar por te ver cantar de lenço, mas deixa o mundo falar, que se ele pensar como eu penso, por certo se há de calar. Mas deixa o mundo falar, que se ele pensar como eu penso, por certo se há de calar. E um lenço é na brasão que a tradição nos cedeu, mas se o fado é oração, não é de cabeça ao léu que se faz a confissão. Mas se o fado é oração, não é de cabeça ao léu que se faz a confissão. A moraria morreu, ficas tu para recordar, com um lenço bem plebeu e um chale de agasalhar, podes dizer que eu sou teu. Com um lenço bem plebeu e um chale de agasalhar, podes dizer que sou teu.
celebramos o quarto domingo da Quaresma e como comunidade nos reunimos para celebrar a nossa Páscoa semanal. Somos também nós mergulhados, lavados nas águas do batismo, mergulhamos nos mistérios da paixão e ressurreição do Senhor. Também hoje, atualizar na força do mistério que celebramos e que também mantém as suas incidências no nosso tempo e nas pessoas que hoje o povoam, que somos nós próprios. Também nós, cada um de nós, com o nome próprio, também nós queremos hoje viver, voltar na quarta-feira passada, e que por vezes, por várias vezes, pelo menos duas, também foi parco e trilho de maçã. Para celebrarmos dignamente os mistérios da nossa fé, reconheçamos humildemente os nossos pecados. Intercedeis por nós junto do Pai. Senhor, tende piedade de nós. Piedade de nós. Deus de misericórdia, que pelo vosso Filho realizais admiravelmente a reconciliação do género humano. O aspecto, nem com a sua elevada estatura, pois não foi esse que eu escolhi. Deus não vê como o homem. O homem olha as aparências, o Senhor vê o coração. Aos cegos, aos doentes e aos que não creem, e
todos cheguem a ver nele. Oh.
pensamentos, palavras e obras. Os meus pecados eu bem os reconheço, diante de mim estão sempre os meus alegrias, é um caminho de ação de graças, é um caminho daquilo que é a nossa própria vida, daquilo que é a nossa própria história. O mais interessante desta caminhada é que Jesus identifica connosco. O Jesus que acompanhamos e que levamos connosco é o Deus que faz a experiência da nossa vida, da nossa história, da nossa fragilidade, do nosso sofrimento, daquilo que experimentamos nestes momentos, das experiências que vivemos cada dia. Mas é o Deus que olha para nós não com desdém, não com pena. Deus não tem pena de nós. Fragilidade. E mais, oferece-nos uma vida, uma luz vida na nossa história. Permiti que recorde algumas das passagens dos últimos momentos da vida de Jesus. Deste Deus que veio ao nosso encontro. Faz a experiência com qualquer um de nós da traição. Quem não se sente traído, quem não se sentiu já traído na sua vida. Pela própria saúde, pelos amigos, pela sua consciência de viver. Pelos amigos, pelos companheiros com quem partilhamos a vida, que nós necessitamos já olhar. E ficou só, onde não se sente compreendido, onde não se sente ouvido. Mas, a caminho do Calvário faz a experiência de um encontro. Encontra-se com várias pessoas. Não tinham nada a ver com ele. Uns que são obrigados a carregar a sua cruz, outros que ao passar não ficam indiferentes e por isso se aproximam, certamente até olham com. E são os passos de Deus que vêm ao nosso encontro. Graças a Deus que veio ao nosso encontro, que faz a experiência dos nossos passos. Mas também sabemos que, entre tantos encontros que Jesus teve, houve alguém muito especial, a sua mãe. Encontra-se. No caminho do Calvário diz também que amamos de verdade e vemos alguém que sofre. Como é que ficamos? Ficamos com pena? Coitadinho. Fiz tanto bem? Olha o que lhe aconteceu. Isso é pena. Obras. Precisamos apenas de contemplar, de perceber e de estar com alguém. Ou com esse alguém que sofre. Neste momento convido-vos a contemplar ou a imaginar aquilo que se terá passado há 2000 e poucos anos. Acompanhamos este momento aguardado do encontro de duas imagens do Senhor dos Passos. A vida é também feita de desencontros. E certamente hoje já vi quem não queria.
ou quem não desejava ver. Sou capaz de recordar esse momento também agora. Esse alguém não me interessava ver. Porquê é que não me interessa ver? Profeta Isaías oferece-nos uma passagem muito interessante. Está com o filho. Tenta perceber a dor do filho. E não diz muito mais. E mais. Estas atitudes ajudam a compreender alguém? Ajudam a que alguém se sinta amado? Certamente não. Certamente não. Mas o maior consolo é a escuta. É a presença. É o estar com. Naquele momento e naquela hora. Todos os anos assistimos a este momento. Mas todos os dias continuamos com o mesmo palco. Sintamos-nos desafiados este ano, agora, a uma atitude nova e diferente. Interpelados pela atitude de Maria. Mas que este momento seja um encontro de conversão com a nossa própria vida. Conversão, isto é, uma mudança de atitude de estarmos com os outros. Uma mudança não com desdém, mas olhá-los a partir do seu sofrimento, a partir da sua alegria, a partir daquilo que eles são. Ninguém é coitadinho porque sofre. Por isso, quem sofre não precisa que eu tenha pena dele. Buscai o Senhor enquanto ele se deixa encontrar, invocar o que ele está aberto. Vamos continuar esta nossa piedosa posição, acompanhando por Jesus, simbolicamente se dirige ao nosso compromisso batismal. A certeza, mãe de quem não tem mãe. Ébria do fim do seu cansaço. E tens na mão, usado e nunca imundo, um pequenino lenço maternal, com que enxugas as lágrimas. Thank you.
enviados, ensinarei os vossos caminhos. Thank you.
subirmos, vinham olhar para as vossas caras. Vida. E vida com sentido. Certamente era este o desafio que nos era colocado. Peregrinar para a cruz, peregrinar para o Calvário, estava de qualquer coisa. É o encontro com os juízes iníquos, é o encontro com os olhos julgadores, é o encontro com as consciências manipuladoras. A nossa vida não existe para este aparente fracasso, para esta aparente finitude.